televidente está aqui para the talk of the town, mas não está visto em inglês. É o home run derby que vai ter dia domingo agora, aí na Zirilho Chirino Ballpark. E pensei, nós temos Terence Chirino junto com nós no estúdio, junto com Monty. Bom vindo, vamos a casa, glamour. Obrigado pela invitação. Bom, tu ainda está papiando de o home run derby aqui para sombra Terence, bem com coisa de outro, caminho com celebrities na Tabagi Hunga e professionals na Tabagi Zouiza, o Lotei para o home run derby. Conta-nos um pouquinho mais, tocante de saque. Ok, boa noite, Eduarda. Nós estamos aqui em Vega de celebrity, né? Eu acabo de visitar agora. Eu estou com a missa três horas. Tenho um pouco de famoso maneira entre outra comércio da Tabagi Hunga também. Tanyabu ku Harris Scott to bite Charles Cooper to bite tanyabu un chakoi un boss query the meta bas no pa yende ku to bite pa ngos of wall men gemesh na tuli number na sa but ba kela kon par sorpresa si par sorpresa but un ping pa mi re sobrana okay okay anto monte nos para atender bu na radio da meta entusiasmado e home run derby sumamente sumamente pro me bia ku meta bai toka parte no home run derby. Primeiramente, eu tive uma bala também de time. Eu tive um time, então, a minha pitcher está lá. Great! Não, não, sim, eu sou. Mas você está junto conosco, vem de mesmo, junto com a celebra. Demo time, tá? Ok, great. Demo time, tá? Então, depois de nós vamos competir também no Home Run Derby, caminho que nós vamos competir contra o Wecho Scope, contra o Jonathan Scope, contra de um par mais que eu não me conheço, tu regalho na Chula Seaman, Kenley Janssen, Chula Seaman, está diferente, não está com uma bala de exterior. Sim. Então, não tem agora aqui não especial para o Brown Derby, aqui nós estamos também competir contra o Nanje Grain, que é um dia sumamente especial para mim, está dia como está assim, aí também. Great, great. Sim, é um dia óbvio, óbvio, dois meses, que eu me recomendo um tour para vir em Cirilo Chirino Ballpark, para se nós celebrar junto, minha fecha, então também, ambo mira é artista naqui e também tour é peloteiro não profissional e um de corso aqui na corso competindo de tremendo home run derby que já na Cirilo Chirino Ballpark. Está começar quando nós começar até três horas está começar a celebrity game está começar. Ok. Então depois de botanhabo com o home run derby. Ok, ok. Então também tem animação tem. Vai ter animação de promete que se durante o home run derby botanhabo transmite live também de mais também de noé bem. Great. Uma hora para tanhabu, então depois de tanhabu com Gio Dança Limania, DJ Bradley. Bom ambiente. A parte de é tremendo, o Egan que tu vai ter, celebra-te com é profissional, não? Tem bom ambiente também, que man. Tremendíssimo. Coi come, coi bebe também, onde falta na granel, tem. Que man, único coisa que dá, bota, diz busca boa carte dele, tá? Ando se bota um grupo de 25 pessoas, bota compra 25 cartas, bota 5 grátis. Wow. Yes, que mentura se ainda tem marana dia que me ni pati. Esse é mais bem especial para time, não, porque um time de softball, time de beisebol, então você está não tem paixão, mas tanto para deporte, então bota duna na 5 grátis na compra de 25. Tem um número de telefone que não pode chamar se tem de interessar agora aqui para comprar 25 cartas? Não pode chamar na 516-4732. E nada da minha mesma pessoa, não pode tomar contato com mim, over the cartas, não. Lega, nos repetir o número 516? 4732. Ok, ok. Bom, então, sumamente entusiasmado, só. Eu também tenho banhoga. Sim, eu estou me treinando, Gabriel. Eu não sei como me treino. Mas o minuto está nem exagerado de treinar. Está de um treino. Não, nós sabemos, é um velho durado para casualidade, onde eu treino, eu guardo o armário na mesa. Como que nós estávamos até aí, nós basta. Aham. Nós já inspecionamos o velho. Vamos começar a fazer algum ajuste. Eu checo a quatro costas. E eu, ok, pessoal, está já domingo, agora já é costa, vai estar. Então, não sei se dizer não, um treino, é treino para vir um Wega, mas é duas mesmo. Pelo menos depois lá, eu não treino para mim, sim. Me vende mesmo para baixo sem treino. Nós estamos por, mas nós estamos por. Lá, se amanhã mesmo, eu estou amanhã. Vamos treinar para nós, está calentada. Está claro, está claro, campeão. E nós te desejamos um tour classe de êxito, naturalmente, nós mesmos também estamos aí. Claro. Para um que tenha celebrity game. Então, me tem seguro, Pueblo de Corso, o show up, para sombra da nossa profissional, não te vai ter com tanto nossa voz, agora que não te tem exterior, agora que não te na casa, show, não te na casa, pois lá que nós vamos, em massalmente, aí na Cirilo Chirino Ballpark, vamos sustentar é tremendo evento aqui. Danke, um feliz noite, um dia mais de coração, nós queremos agradecer para a invitação aqui, um super, super bom programa, siga que é bom talento que você tem. Danke, danke. Tudo bom. Cara, arriba-se logo o bolo dia domingo. Seguro, seguro, tem bolo, tem bolo.